No vídeo anterior começámos a pensar em estratégias para a divisão de números onde ambos os números são decimais ou o quociente é decimal. Vamos continuar isso e vamos fazer alguns exemplos um pouco mais elaborados. Então vamos supor que queremos saber quanto é 500 a dividir por 200. Parem este vídeo e vejam se conseguem descobrir. Bom. Uma estratégia para fazer isto é simplesmente expressar isto como uma fração e ver se conseguimos simplificar esta expressão de uma forma que seja mais direta, para depois expressar como um número decimal. Por exemplo, isto será a mesma coisa que isto é igual a 500 sobre 200. E agora podemos simplificar isto. Podemos dizer que isto é o mesmo que 5 vezes 100 sobre. 2 vezes 100. A razão pela qual isto é útil é porque podem dizer, ei, repara, tenho 100 no numerador e tenho 100 no denominador. 100 a dividir por 100 será simplesmente 1. Então, poderíamos simplesmente fazer isto. Isto é igual a 5 meios, isto é igual a 5 meios, vezes 100 sobre 100, o que vai ser igual a apenas 1. Outra forma de pensar nisto. Poderíamos dividir o numerador por 100 e ficaríamos com 5, desde que dividam o denominador pelo mesmo número para não estarmos a alterar o valor da fração. Então, se dividirmos o denominador por 100, vamos obter 2. Qualquer que seja a forma que abordem isto, isto pode ser simplificado para 5 meios. Mas ainda não acabamos. Isto é o valor de 500 a dividir por 200. Mas será que podemos expressar isto como um número decimal? Bom, podemos reescrever 5 meios como um numeral misto. Então, 5 meios será igual a. Bom, quanto é 5 a dividir por 2? É 2. E depois ficamos com 1 um meio de resto. Então, isto vai ser 2 e 1 um meio. E agora, como é que expressamos isto como um número decimal? Bom, devem reconhecer que 1 um meio é o mesmo que 5 décimas. Então, isto vai ser igual a 2 e 5 décimas. 2 e 5 décimas. O que podemos, obviamente, escrever como 2,5 ou 2 e 5 décimas. Então. 500 a dividir por 200 é 2,5. Vamos fazer outro exemplo. Vamos supor que queremos descobrir quanto é 0,63 a dividir por 0,07. 0,07. Parem este vídeo e vejam se conseguem pensar numa estratégia para resolver isto. Bom, Podemos abordar isto de várias formas. Uma forma é pensar em ambos em termos de centésimas. Então, por exemplo, isto são 63 centésimas. E isto aqui são 7 centésimas. Se tivermos 63 de algo e se dividirmos isso por 7 centésimas, o que é que vamos obter? Bom, vamos, se pegarmos nas nossas 7 centésimas e se multiplicarmos por 9, Vamos obter 63 centésimas. E então 63 de algo a dividir por 7 desse mesmo algo será igual a 9. Isto vai ser igual a 9. 7 vezes 9 é 63, então 7 centésimas vezes 9 será 63 centésimas. Outra forma de pensar nisto é que podemos expressar isto como uma fração. Então no numerador temos. 0,63 e no denominador temos 0,07. E se a vírgula dos números decimais nos incomodar, podemos multiplicar o numerador e o denominador, ambos pelo mesmo valor, para nos livrarmos dela. Então vamos multiplicar o numerador por 100 e o denominador também por 100. Isto não altera o valor da expressão, porque multiplicar por 100 sobre 100 é a mesma coisa que multiplicar por 1. Então, isto será igual a 63 centésimas vezes 100. Bom, podemos mudar a vírgula duas casas para a direita. Uma, duas. Isto vai ser igual a 63 sobre 7 centésimas vezes 100. Mais uma vez, movemos a vírgula duas casas para a direita. E isto vai ser 7. Então, temos. 63 a dividir por 7. E mais uma vez, isto vai ser igual a 9.